Look at this girl, she's very hot. Oh, sorry bro, she's dating Simba. Baguete, mano, é um mucuro azira. Onde é um ano, ué? Ah, mucuro. Ninguém quer mandar o João assim, bilimbo. Oh! Mano, leva lá assim, bilimbo. Ei! Oh, God, Diego. Look at this girl. She's very hot, ué. Hey, oh, God, do go. She's dating Simba, ué. Ei! Sofia, aqua.